Somente em 2017, o Instituto Nacional de Seguridade Social, INSS, concedeu quase 200 mil benefícios a trabalhadores que precisaram se afastar de suas atividades por mais de 15 dias por algum problema de saúde relacionado à atividade profissional. Uma média de 540 afastamentos por dia. O foco da Campanha Nacional de Prevenção de Acidentes do Trabalho em 2018 são as quedas de alturas e os chamados adoecimentos ocupacionais, como tendinites, depressão, estresse grave e transtornos de adaptação. O que nós precisamos fazer, é o que a campanha vem fazer, é justamente orientar as pessoas para que elas utilizem os equipamentos de proteção individual, os equipamentos de proteção coletiva, para que esses acidentes não ocorram. Usando equipamento, a gente acredita que não vai haver tanta incidência de acidente. E se houver acidente, que esses acidentes sejam comunicados ao Ministério do Trabalho. As incapacitações e danos à saúde física dos trabalhadores brasileiros decorrentes de acidentes e doenças do trabalho têm um impacto direto na economia. Os custos que as perdas, né, em razão de acidentes e doenças do trabalho geram para o Brasil estão estimados da ordem de 200 bilhões de reais. Essa é uma estimativa da Organização Internacional do Trabalho, que estabelece que cerca de 4% do PIB do país é gasto em função disso. A cada 48 segundos acontece um acidente de trabalho no país. Das mais de 1.100 mortes registradas em 2017, 15% delas foram provocadas por queda. Este alpinista industrial já está nessa atividade há 6 anos e nunca sofreu nenhum acidente. Ele garante que pode driblar o medo da altura, mas os equipamentos precisam ser confiáveis. Se um alpinista, um jauzeiro que trabalha em altura, tiver seu equipamento correto, ele não vai ter problema. O empresário da construção civil, Marcelo, conta com orgulho que nunca perdeu nenhum funcionário por motivo de queda. Nossa empresa, ela trabalha 100% dentro da norma. Tá? Então, o importante, primeiro, é a empresa ser registrada no CREA. A gente tem engenheiro responsável. Todos os nossos colaboradores são profissionais de trabalho em altura, tá? Qualificados e habilitados. Os equipamentos todos são de acordo com a norma, tá? São equipamentos que são fiscalizados e são vistoriados periodicamente. Na verdade, a gente não considera o ato inseguro, mas a condição na qual o trabalhador está que é insegura. É a falta de uma proteção coletiva, por exemplo, de uma proteção periférica, de uma sinalização, é a falta de controle de jornada que leva à exaustão do trabalhador. São questões mais organizacionais e mais amplas do que simplesmente dizer que a responsabilidade é do trabalhador.